Alô pessoal do programa 100% Motor, eu sou o André da Rick Car. Nós vamos falar a respeito de um sensor que vem gerando muita polêmica, a famosa sonda lambda. Esse sensorzinho que vai lá no escapamento e faz a correção. Então às vezes o veículo vem na oficina com uma falha, aí você entra com o scanner no carro. Ele vai dar a sonda lambda, mas o porquê que ele está dando sonda lambda? Com o scanner colocado no veículo, cada veículo tem um programa e tem a correção da sonda lambda. Se não tiver dentro daquele parâmetro de correção, o módulo vai entender que a sonda não está funcionando e vai verificar que ela tem um defeito, mas geralmente não acontece isso. O defeito pode estar num regulador de pressão, nos bicos do veículo, que não está injetando combustível direito, entendeu? E aí o que acontece? Vai dar mistura rica, vai travar a sonda e vai gerar um defeito. E geralmente você troca essa peça e não é. Então, muito cuidado na hora de fazer um diagnóstico. Verifique se o regulador de pressão do veículo não está furado, mandando mais gasolina. Causando uma mistura rica, a sonda vai travar e o scanner vai dar como defeito na sonda. E vou falar para vocês, 90% dos defeitos pode não ser sonda lambda. Então tem muitas coisas que antes de você trocar essa peça aqui, você tem que estar verificando. Ponto do motor, bico, pressão da linha de combustível. Tudo vai gerar a sonda lambda, porque ela é o último sensor, ela vai lá no escapamento, é o último que vai pegar o defeito. Então, gente, muito cuidado com esse problema que a gente está enfrentando aí no dia a dia.